Nesta sessão, que tem por objeto agenda para a Associação Keynesiana Brasileira, nós teremos a participação de dois reconhecidos professores, o professor Edwin Leron, que é professor do Instituto de Estudos de Política de Bordeaux, na França, bem como o presidente da Associação Francesa para o Desenvolvimento de Estudos Keynesianos. Inclusive, fará a primeira exposição por um período de 30 minutos. A seguir, nós teremos então a exposição do professor Fernando Cardim de Carvalho, que é professor titular do Instituto de Economia da Universidade Federal do Rio de Janeiro, um dos co-organizadores desse evento. Sem delongas, então, passamos aqui ao professor. Muito bem. Lamento falar muito mal em português, then I shall speak in English, and I hope that it will be better, but I'm not sure. I would like to speak today about the post-Keynesian economics in France from 1937 to 2007. Even if it's, of course, difficult to speak about post-Keynesian economics before 1975, however, the definition of the post-Keynesianism and the expression of post-Keynesian can be found for the first time in the paper of Eichner and Kriegel. But with this bad title, I would like to put the focus on the man and the institution which explains the present post-Keynesian economists in the post-Keynesian thought in France. I don't develop here the neoclassical synthesis, because there are a lot of Keynesians from this current in France. But I would like to insist on the real Keynesians, because they are very active post-Keynesian economists, a lot of active post-Keynesian economists in France, and the Association for the Development of Economic Studies manage these different post-Keynesian influence. I would like to explain this. Fortunately, French economists do not speak English, as you can see, and this characteristic explains certainly the particular way of the that follows the post-Keynesian, the French post-Keynesian school. There is not exactly the same way than in United States or in Great Britain. And there is a very interesting and very special post-Keynesian economist in France. First, I'll speak about the French economists who can be considered as the founders of the present post-Keynesian, French post-Keynesian. Second, I'll present the different economic thoughts or roots that explain the originality of the French Keynesianism. And third, I'll finish with a few words about the French institutions, and notably the ADEC, the Association for Development of Keynesian Economics. To use my experience in this field, I try to finish to give some amical encouragement or advisor for the new Brazilian post-Keynesian association. Then first, I would like to present the very important, the most important post-Keynesian in France during the period 37 until today, but I'll distinguish four periods. The first one is 37-70, the second period is during the 70s, the third period is the 80s, and I finish with today. The first period is very interesting because we are before the real beginning of the new post-Keynesian thought in 75. And this period begins, of course, after the publication of General Theory, just after, in 77, and finish around the 70s. After the after the publication in 1919, of the economic consequence of the peace on these violent critics of the French financial and economic prospect of for the Treaty of Versailles, John Maynard Keynes was not very popular in France.
Keynes writes in his French preface of the economic consequences of the peace, the plainer it becomes that the treaty is not being executed and cannot be executed, the more apparently do French statesmen blind their eyes and muffle their ears and seek to alter facta by denying them. But the time had changing during the Second War and just before the Second War. We must speak about two French intellectuals who are very representative of the French approach or French perception of Keynes during this time. The first one is Étienne Montou, the second one is Pierre Mendès France. The first one, one side, because I write Pierre Mendès France versus Étienne Montou, because one, Étienne Montou was very against Keynes, and Pierre Mendès France was very in favor of the Keynesian idea. So it's two kinds of approach during this period. The French liberal Étienne Montou published a very critic paper of the general theory in 1937, and it was a unique paper on the general theory during this period on, until the end of the war, the Second War. So it was a very important one. After this very critic paper on the general theory, he published the Carthaginian piece on the economic consequences of Mr. Keynes, written in 42 and published in France in 45, and in England, in Great Britain, published in 46, with a foreword of the famous French philosopher Raymond Aron. And this second book was also very critic against Keynes and is also a book from the 1919, the French book of Keynes. But unfortunately, Étienne Montou was killed in Germany at the end of the war. And Schumpeter, in his famous book, writes, it was a great pity for the evolution of economics in France, since died. Montou was the son of an historian, very famous historian, Montou. And this father, his father, was the translator of Clemenceau at the Conference of Versailles. So there is a direct link between the father and the son, and a direct link against Keynes. On the other side, I must to speak about a very important personality and political person in France. It's Pierre Mendès France. He's now died in 82, but it was very important. On the demand of the general secretary of the first minister of the Popular Front, Léon Blum, Pierre Mendès France read the general theory in 1937, just after the publication of this book, and produced the first Keynesian plan for growth in France for the second government of Blum in 1938. Unfortunately, Blum lost the power just after, and this plan was finished. During the conference in Bretton Woods, Pierre Mendès France represented the French government in London, and the government of General de Gaulle, and he met, of course, John Maynard Keynes. Just after, we can, in 44, he was the first minister of economics of the first government of General de Gaulle in France, in 44, and he asked to Mikhail Kalitsky to produce a plan to the reconstruction of France for the, this period. But unfortunately, another time, he lost his position because he was fighting against the Minister of Finance, he was the Minister of Economics, on the monetary policy during this period. And in April 45, he passed on the opposition of to the General de Gaulle. He became, in the 50s, the Prime Minister in France, but not, it's another story.
We can say that the high administration was very influenced during the end of this war and during the war by the theory of John Maynard Keynes, because all this high administration was in London. And I speak about the administration that took the power after 45, of course, not this of General Pétain. And it was very interesting by the works of Richard Stone, the White Book, or the works of Beveridge. And all these ideas came inside in France by this, this period. But if somewhere after 45, the new French administration was in favor of the Keynesian ideas, I precise that this point is concerned only the high administration and not the academics. The academics in France was during this period completely orthodox and neoclassical. But in 46, the French government, at the demand of the General de Gaulle, create a new school to produce the new high administration. It's a very famous ENA, National School of Administration. And this school is very important in France because all our ministers, all our very high administration came from Sciences Po Paris, and from this school, École Nationale d'Administration. It's the real place of the economic power in France. It's not in academics or in university. For its first year, this school asked to Jean Marshall, French economist, to give 15 lessons on Keynes. Jean Marshall accepted because he knew the proofs of a new book from a very young French economist. And he accepted to propose this lesson and use these proofs from this young economist. There was perhaps the first course, perhaps in the world, on the general theory in a very high university or high school. This young economist is Alain Barrère. And the story of the academics and of the ADEC began with Alain Barrère. Then I would like to speak about two academics, two very important persons in France during this period from 37 to 70. It's Alain Barrère and Bernard Schmitt. Begin with the first one, Alain Barrère. Alain Barrère adopted the paradigm, the Keynesian paradigm, in a very strange manner. He finished his PhD in 39 on a fiscal subject and without knowing the general theory. In 40, he was a young officer in the French army and he was captured by the German army, and he passed 5 years in the jail in Germany, more precisely in Auflag number 17, very famous Auflag. And during these 5 years, all these officers were very boring in this camp. There is nothing to do. And they decide to create a kind of university. And as a young doctor in economist, Alain Barrère took the course of economics. But they received only one book during this period by the Red Cross. The Red Cross gave some books in the Auflag 17. Only received the general theory of Keynes. Then he decided to read the general theory during 4 years, because there's nothing to do except read the general theory. And he produced a course, some lesson, only write some proofs. And it's the beginning of the tradition, of the post-Keynesian tradition in France. In Germany, but it's a French tradition too. Is this course that was given at the in first year at the École Nationale of Administration by Jean Marshall. And Alain Barrère published
this course and all these matters. In one very famous book, perhaps one of the first post-Keynesian books, because inside you can't find the ES-ISLM diagram or the new classical synthesis. But Alain Barrère insists a lot on the post-Keynesian theme. He developed a very distinctive approach to Keynesian theory that was later known as the circuit or the circulationist approach, and very separately from the new classical synthesis. In particular, from the outset, Barrère identified Keynes' monetary of production, the concept of monetary of theory of production, as the critical vision part of his system, which was distinct and irreconcilable with the new classical theory. In his theory, Barrère notes it's impossible to do away with the role of endogenous money on Knightian uncertainty, as many post-war new Keynesians did, thus presaging many of this, the development of the later post-Keynesian school. In extending his system from the short run to the long run, Alain Barrère followed the similar route way taken by the Cambridge Keynesian after, albeit keeping money in the story during this period of thought. He insists a lot on the radical uncertainty, on the effective demand. This book, the name of this book is Impulsion Keynesienne, and after this publication in 52, Alain Barrère became professor in Rio de Janeiro, University of Rio de Janeiro in Brazil, during the 2 years, 52-53, and he was an advisor of the Minister of Economics of Brazil during this period for the monetary, International Monetary Funds. He built a bill for this minister. And this book, and you are very, a lot of chance in Brazil, this book was translated in Brazil. I can't find one. It's very hard, you know, to find this book in Brazilian. It's published by, in Europe, I find in Europe. It's published by Fondo de Cultura in 61. And the name is Teoria Economica e Impulso Keynesiano by Alain Barrère. And after this period in Brazil, Alain Barrère came back in Paris One and began a career of position of professor, and he continued to work on the emerging countries, or on Brazil, and at the École des Hautes Écoles, non, les HESS, Études en Sciences Sociales, yes, it's a very famous school in Paris. He took the chair on the South America, on Brazil. He spent a lot of time on this. And yes, it's the end for the first period of Alain Barrère. I take back after the story of Alain Barrère in the 70s. The second man, very important, is Bernard Schmitt from University of Dijon in Burgundy. Bernard Schmitt, born in 29, is the founder, the real founder of the school of economic thought known as the theory of the circuit. After its doctoral dissertation, his PhD in 58, he continues its studies at the University of Cambridge under the supervision of Piero Sraffa and Dennis Robertson. After this period in Cambridge, he came back in France and became professor at University of Dijon, Burgundy, and also at University of Fribourg in Switzerland. And he published very important books, the first book in 60, La Formation du Pouvoir d'Achat, and after around 20 or 25 books. For instance, in English, he published Macroeconomic Theory in 72, New Proposal for World Monetary Reform in 73, etc., etc. And he created, during this period in Dijon in 60s, a center of research, COMF, that exists today, and is this center that organized for the ADEC, the International Conference in France. So there is a link between Bernard Schmitt and the ADEC today.
He's still alive, and he lives in Dijon, but he's retired, of course. And a lot of the new post-Keynesian from the 80s or even of the 70s, 80s, and the 90s, and now, came from these two roots, Bernard Schmitt or Alain Barret. It's not the same way. If I want to resume briefly, Alain Barret is more post-Keynesian, and Bernard Schmitt is a real circuitist. And finish with this period of 37-70, and I pass to the second one. Oh, no. Up. In the 70s. This period is very important, of course, because with the important development of the French university after the revolution of 68, a number of professors increased strongly, and this period was very good in favor for the heterodoxy. And we observe the rising of the post-Keynesian school during this period, and also from the circuitist school, and also for the Marxist school and the regulation school. It's the second wave of post-Keynesian and circuitist in France. You can see on the table some names. For instance, Bernard Valajat finished his PhD under the direction of Bernard Schmitt. So it's a direct link between Valajat and Schmitt. And he produced his thesis in 76. But we are also two important persons in the theory of circuit in France during this period. It's Alain Parguez and Frédéric Poulon. And these two professors didn't came from the Schmittian approach, but they were together in a research center in Paris One. The name was DECTA, and the director of this research center was Bernard Ducrot. Bernard Ducrot was not a post-Keynesian and was not a circuitist. But a lot of post-Keynesian and circuitists came from Bernard Ducrot. So I don't put this name, because he was very open mind. He was a very high level of knowledge about all the economics, even the heterodox economists, and he can give some good perception for some of these young economists. Alain Parguez and Frédéric Poulon create his own research center, DECTA 2 and DECTA 3, DECTA 2, DECTA 3. DECTA 2 in Besançon in 77, 78, and DECTA 3 in Bordeaux in 78. But there's not only this circuitist approach in France, but it's important, but not only this one. You can find also some people came from Alain Barret on the second route. For instance, Marc Lavoie, very famous post-Keynesian, it's a Canadian post-Keynesian, he's professor currently at the University of Ottawa. But during this period, Marc Lavoie follows the master of Alain Barret, the DEA, Diplôme from Research in Economics in Paris One. And Marc Lavoie is somewhere a direct son from this filiation of Alain Barret. Patrick Morisson worked on Piero Sraffa, but he the daughter of Alain Barret. So it's not a direct link, but not the same link, but somewhere after this, to spouse the daughter of Alain Barret, he became very close from Alain Barret. And Patrick Morisson created after in Amiens a research center around the post-Keynesian economics, and he abandoned during this period the Sraffian approach to the post-Keynesian approach. I can speak also about Jean Cartelier. Jean Cartelier was the assistant of Alain Barret in Paris, and after he became professor in Nice, and
as a professor in Nice, he creates a very dynamic school, post-Keynesian school in Nice, as Richard Arena, Thor, Nazica, a lot of. But more interesting, more, yes, was a focus on the history of thought, and their approach to heterodoxy, perhaps more by the history of thought. Well, it's finished for these two approach from the Schmidt and Barrère. But I must to speak now about the regulation school, very important in France. And this regulation school begins during this period with Robert Boyer, Michel Aglietta, Jacques Mazier, Dominique Plion is in this room, and of course after Petit, etc., et a lot of people. This school began around the 70s, 73, 74, but was these people doesn't came from universities, are not real academics. These people came from a special French school. It's Ecole Polytechnique. It's a very, very high school. The higher is a more difficult school in mathematics in France. It's you must to have a very, very high level. It's a military school. But a lot of Marxists did this school because they were very good in mathematics. And all these mathematicians, as communist or as Marxist, with a social conscience, decide to have an economic approach or to make some economics and create a research center, not create because the research center begin in 67, it's a separate map, but came in this research center, the separate map in Paris, and it's the beginning of the regulation school. Michel Aglietta published in 75 his famous book on the regulation of the United States, and Robert Boyer published during this period, and it's the beginning of this story. So these people came from Marx, but they abandoned somewhere during the 70s the idea of revolution, the idea of the dictature of the proletariat, and they prefer to see the capitalist system as a system of regulation, to critique this system of regulation, but to analyze this system of regulation. They begin to analyze also the monetary field, and little after little, they came closer from the post-Keynesian. And it's a different school, but very, very close on a lot of matters, because they manage and they mix an approach from institutionalist approach, historic approach, as the post-Keynesian too. Yes, then this period was very, very active in France, and all these people are the professor of the new generation from the 80s, and is the third period. Well, pass only a few minutes on the third period. For instance, you are, of course, a new generation from École of Circuit, the Circuit School from Dijon, with Claude Nos. The Claude Nos is the current director of the CUMF, the Research Center from Dijon, from Schmidt. Luc Bailly, Xavier Bradley, all these people are in Dijon and continue the tradition of the circuit approach in Dijon, directly issued from the Bernard Schmidt theory. The second place is Bordeaux, with some people as Michel Zerbato and myself, but I'm not a producer from Bordeaux for Frédéric Poulon. Personally, I made my PhD with Alain Barrère, so I'm directly the last one. I'm the younger disciple of Alain Barrère, with Pierre Lévy also, and Pierre Lévy and I were the last two students from Alain Barrère. And after I finished my PhD in Paris 1, and Pierre Lévy, the same story, we changed of university, Pierre Lévy to Dauphine with me, and after Paris Dauphine to Bordeaux. The third place is Frank Van de Velde and Bernard Cordonnier in Lille. And Frank Van de Velde, as Marc Lavoie, as myself, follows the seminary of Alain Barrère in Paris 1. Then Frank de Velde is more close from the circuit approach, but not the Smithian one, came from Alain Barrère.
Richard Arena Nazica Torre in Nice are the son of Cartelier, and Cartelier was the son of Alain Barrère, and they work a lot of on the history of thought, but not only. Nazica is a specialist of Minsky. He published a book in English on Minsky, and Richard Arena is a specialist of everything. Can speak about everything, so it's very famous in France. The last place, it's Katz and Tortajada in Grenoble, University of Grenoble, and Katz came from the Marxist approach as a regulation school, but became very close from the post-Keynesian. And all these people, not the Nice, the people from Nice, all the others are in the ADEC now, because the ADEC regroup all these schools except one, Nice. Don't know why, but they prefer to work together, alone. Yes, I finish perhaps, I finish the story. I give only a story, my first point. I finish only with some points on today, but only a few words. Today there are, obviously, some place, very important place, as you see, as Dijon, with the circuitist approach, in Paris 1, with the post-Keynesian approach, in Bordeaux, etc., in Lille, in Grenoble. This place is very important, but you can understand that all these places came from the two roots, from Bernard Schmitt or Alain Barrère, on the regulation one, the Marxist one. Then all the people now are the son of this PM. For instance, Eric Timoine is now a professor at the University of California, and he finished his PhD with Randy Ray at Kansas City. And he came from a little town in France, very little university, is Brest. Brest is completely on the west of France. And how this man, very clever man, find the post-Keynesian approach, and because two young people, young researchers from Alain Barrère, Dupont and Rius, became met the conference in the University of Brest during the 80s and the 90s, and continue to use the Barrère approach. And Eric Timoine came from this school, and he preferred after to go to United States to finish his PhD. Then there is all these things. I finish with the my explanation of this period of time on very, I would like to develop a few words, but I present in my first part, the different theoretical frameworks from the post-Keynesian school. You can understand there is a post-Keynesian one from Alain Barrère from 52, a very old one, from Impulsion Théorie Keynesienne. The second one is the circuitist approach, Bernard Schmitt, Pargues, Poulon. The third one is the institutionalist approach with François Pérou. The fourth one is the post-Marxist on regulation school with Suzanne de Brunhoff, Duménil, Lévy, it's more Marxist, and Boyer, Aglietta, the Suprema researchers, it's more regulation school. And the fifth is Rafa with Morisson or Bida at the University of Nanterre. And another route came from the methodology with history of thought with Barrère, Cattelier, and Carlo Benetti in Nanterre. Some institutions on events. You see the importance of the DECTA with Bernard Ducrot, because his Bernard Ducrot was not a post-Keynesian. Pargues and Poulon create his research center, DECTA 2 and DECTA 3, after to know Bernard Ducrot. The CMF in Dijon, and also I must speak about the CEREF Barrère. Barrère created the CEREF in Paris 1 after DECTA 2 and produced a lot of research. And we can speak about ISMEA from Peru, because they control two big reviews, two important reviews in France, Économie et Société and Économie Appliquée. And Alain Pargues directed a seminary during the 80s in the ISMEA in Paris. Today, we can speak also with Matisse and OFCE. Matisse is in Paris 1 with a seminary on the heterodoxy with a lot of post-Keynesian and members from the ADEX, very important one. And of course, OFCE is very important. It's the office, French office on the conjunctural economics. And it began in 68, and a lot of monies. It's more than 70 researchers in this
center in Sciences Po, and very important because some people as Stiglitz and Amartya Sen and Nobel Prize work with this guy. But they are not very post-Keynesian, they are more Keynesians. And now a few words only on ADEC, and I finish. The ADEC was a creation by Alain Barrère in 83 to organize a big conference with a lot of post-Keynesian in Paris 1 in 83. With Iman Minsky, Paul Davidson, Kaldor, Dillard, Steindl, a lot of very famous post-Keynesian. And this, yes, Jan Kregel, of course, Edward Neil, Parinello, Garignani, etc., etc. This conference was published in France in Keynes Today, Keynes Aujourd'hui, and after in English, in Macmillan, in three books, Keynesian Economic Policies, Money, Credit, and Price in Keynesian Perspective and the Foundation of Keynesian Analysis during the end of the 80s. And the ADEC continued after this period, but when Alain Barrère died in 95, he stopped. And we decided to give a new chance to this association in 97. And with Patrick Morisson from Amiens and Frank Van Velde from Lille and myself, and we created the new ADEC. And Katz and Gnos from Dijon and from Grenoble came after in 2000. And we organized a lot of conferences, you can see the list. It's a place which. This ADEC works as a network, and there's a lot of research center inside this ADEC, which in Dijon, Grenoble, Lille, Amiens, Paris, of course, and Bordeaux. And the ADEC organized the functioning of all these research centers. Then I conclude with perhaps a little advice for the birth of the EKB today. And because I'm the president of the ADEC now for more than 8 years, and I know it's not easy to produce a new institution. So my first advice is do not research the purity of the post-Keynesian theory. Because if you want to be pure, you must to eliminate a lot of people and after you finish alone. It's the problem of the extremely left in France. All the time they cut, and they finish. So it's better to aggregate and not to divide. It's important to choose the good enemy, so do not choose the wrong enemy. The enemy is a new classical theory. It's not the Keynesians, because of course I'm not really post-Keynesian, but it's not important. I prefer a Keynesian from the synthesis to a real new classical from rational expectations. Another point is to create a network with an annual conference to regroup these people. In France, we are 80 in the ADEC, but the 80 persons are in 15 universities. So you must to create this network and to regroup this person one by year. It's important to control a good review. And now it's a problem in France, because before Alain Parguez has a very good review, Monet in Production, but he lost it. And now we have not a good post-Keynesian review. So, of course, the Journal of Post-Keynesian Economics, Intervention, and all are this review, but we are not the same in France. So we must to work with this other. Another point, important one, is to communicate outside the academics. It's important to convince the politics, the trade unions, and the press. And for instance, now we create an European network with the English team and the German team. And in Germany, the post-Keynesian and the Marxists are very, very, very close from the trade unions. And there are a lot of money from the trade unions. And it's good because you can have a real power on the society by this way. So it's important to publish outside of the academic field. On the last point is the international, of course, activity. ADEC is a member of ICAP, that regroups all the heterodox associations in the world.
And we try also to organize an international conference in Europe every 2 years, because every 2 years there is a big conference in Kansas City, and sometimes it was in Berlin, sometimes it was in Dijon, 3 times in Dijon, 1 time in Berlin, I hope in England in the future, and it's very important to have this. But now there are a lot of post-Canadian conferences in Europe, with Bilbao, it's a very important one, with Berlin, with Dijon, so now it's not a real problem to organize a conference. I'm sorry, I was a little long, I finished, thank you very much. Bom, boa noite a todos. Eu gostaria, na verdade, várias das coisas que eu gostaria de dizer já foram, de certa forma, mencionadas aqui, inclusive, enfim, com a experiência, a partir da experiência da Associação Francesa. Eu gostaria de fazer, basicamente, duas coisas. A primeira é uma rápida revisão, um pouco parecido, mas não tão detalhado, com o que o Edwin acabou de fazer, a respeito da como que a visão, a abordagem keynesiana tem evoluído no Brasil nos últimos anos, e depois discutir um pouquinho, fazer algumas propostas sobre a associação que nós vamos criar amanhã, o que me parece deveria ser a sua função. Eu gostaria só de começar por uma coisa absolutamente irrelevante, mas como vários dos presentes aqui são meus amigos e já me perguntaram isso, os óculos escuros, eu não estou usando, enfim, não é a moda mafiosa que eu estou propondo, é que eu esqueci os meus óculos brancos no Rio de Janeiro e eu preciso do grau. Nesse exato momento eu estou olhando para vocês porque eu sei que a plateia está nessa direção, mas eu não estou realmente vendo o Márcio aqui, eu ainda vejo, mas o resto de vocês. O que significa, se vocês levantarem, saírem e fizerem isso discretamente, eu vou ficar falando até amanhã de tarde aqui. A segunda coisa que eu queria observar, eu gostei muito da ideia do campo de concentração. Há uma série de pessoas neste país que talvez esse fosse um método para se passar 4 anos lendo a teoria geral, talvez aprendessem alguma coisa. Nesses anos todos, é sempre muito interessante para quem trabalha na tradição keynesiana e frequenta encontros fora do Brasil, há sempre uma curiosidade muito grande, e eu acho que esse evento, inclusive, seria mais um elemento disso, de por que aqui no Brasil tanta gente, na verdade, se interessa por essa tradição. Isto, nos encontros em Kansas City, antes dele, nos encontros em Knoxville, onde começaram a ver Knoxville, Tennessee, onde tiveram lugar os primeiros encontros pós-keynesianos nos anos 80, final dos anos 80, há sempre uma grande participação de economistas brasileiros, inclusive alguns que não puderam estar aqui hoje, alguns estarão amanhã para a Assembleia, etc. E isso sempre causa uma certa curiosidade. Por quê? Há esse interesse aqui, ou essa disposição, digamos assim, a se estudar Keynes, a se cultivar esse pensamento. Eu confesso que, pessoalmente, eu não faço a menor ideia. Talvez isso me ocorreu, mas é meio banal e se repete em outros lugares também. Ontem, na palestra do Paul Davidson, mencionou a importância do conceito de incerteza, de instabilidade. E quem vive no Brasil, como dizia um amigo meu, o Brasil não é para amadores. Então, a ideia de incertezas e instabilidades e reversões súbitas de caminhos, etc., é algo que talvez meio que nos prepare de uma forma prévia a aceitar teorias que exatamente se voltem para esses tipos de fenômenos. Ou seja, a ideia de equilíbrio, por exemplo, é uma ideia que aqui no Brasil soa talvez muito mais abstrata do que em outros lugares. E certamente a ideia de tendência ao equilíbrio, essa então, já a gente
quando consegue ficar de pé já é um progresso, quanto mais tender para alguma coisa. Mas, enfim, o fato é que a gente tem uma tradição razoavelmente longa nessa direção. E eu gostaria de rever rapidamente aqui. Me parece que, fazendo realmente uma enfim, não é nem uma reconstrução histórica, porque é muito concisa, mas certamente o interesse em Keynes no Brasil, e quando eu digo Keynes, enfim, análises baseadas em demanda, etc., em demanda agregada, etc., mas, de certa forma, principalmente em Keynes, a origem é certamente, a origem do interesse e da penetração desse pensamento é, obviamente, a CEPAL. E dentro da CEPAL, da Comissão Econômica para a América Latina, das Nações Unidas. E os dois grandes nomes de influência aqui, um é certamente o mais importante deles, que seria o Raul Prebisch, que praticamente introduz o pensamento keynesiano no continente. E, em termos de economia brasileira, e talvez o segundo nome mais importante da tradição cepalina, que é, obviamente, o Celso Furtado. Acho que a obra do Celso Furtado foi, pelo menos até a minha geração, e eu acredito que continue sendo, talvez o primeiro canal de contato que se teve com a visão keynesiana, e era especialmente interessante, especialmente provocativo, porque não era um livro de teoria econômica, mas sim um livro de história econômica, que é o clássico, e infelizmente sendo reeditado atualmente, que é o Formação Econômica do Brasil, que é um livro belíssimo, para quem eventualmente tenha deixado para depois, eu sugiro que comece urgentemente. Para quem não relê há algum tempo, eu sugiro que releia, é um livro belíssimo. E foi o primeiro contato, eu me lembro dele na minha graduação, na verdade, ainda alguns anos atrás. Muitos anos atrás, tudo bem. Mas, o século passado, na verdade, mas na segunda metade, também não é... E que introduzia exatamente... Que reconstruía a história econômica do Brasil exatamente a partir da relação entre oferta e demanda agregadas, e discutindo exatamente o funcionamento de cada um dos períodos, desde a colônia, na verdade, em termos exatamente da formação da renda, dos elementos de demanda agregada e assim por diante. E, muito embora, inclusive, ele não cite a Keynes propriamente no livro, mas era a aplicação, nem ele escondia isso, como, aliás, a CEPAL não escondia isso. Raul Prebisch foi autor de um dos primeiros manuais da região sobre Keynes, uma introdução a Keynes. E é aí que tudo começa no Brasil. Inclusive os eventuais opositores, mas também é a grande tradição, é o início da grande tradição keynesiana que nós conhecemos hoje. Essa grande tradição, eu diria que se divide depois em três ramos, um dos quais eu estou colocando aqui apenas para ser completo e que nem, na verdade, se enraizaria na CEPAL, que seria a síntese, enfim, o pessoal aqui da síntese neoclássica, que existem muitos, mas que aqui no Brasil não se assumem como escola. Na verdade, inclusive, sempre preferiram ser vistos como ecléticos. Autores, por exemplo, como Mário Henrique Simonsen, que foi um autor muito importante, que normalmente era classificado como monetarista, mas basicamente porque monetarista era um adjetivo ofensivo que a gente aplicava aos outros, não tinha nenhum sentido em particular, exceto os implícitos, que, enfim, como diz o nosso amigo Fernando Holanda, da Fundação Getúlio Vargas do Rio, estavam implícitos, enfim, qualificativos à mãe e coisas do gênero. Mas, enfim, mas era uma escola eclética, ISLM, mas, enfim, com uma função demanda por moeda muito importante, etc., mas que não se via como escola, se via como economia, e o resto de nós, enfim, fôssemos o que fôssemos. Em termos de visão keynesiana, efetivamente, a partir, aí sim, de certa forma, aqui no país, a partir da CEPAL, eu veria basicamente duas linhas de evolução, que, de certa forma, convergem para isso aqui hoje, porque são as linhas que eu acho que atravessaram
basicamente os últimos 20 a 25 anos aqui, e que por vários canais acabaram influenciando e levando à criação de vários grupos em universidades por todo o país interessados em literatura keynesiana. E, como eu vou sugerir depois, congregar isto é, inclusive, um dos objetivos centrais da proposta de associação. Esse é um país muito grande, tem muitas escolas que nós temos muito pouco contato ou conhecimento, e a ideia de uma associação cumpre primeiro esse papel. Mas, enfim, como eu disse, eu veria duas linhas aqui de desenvolvimento, que são paralelas, tem programas específicos, tem áreas comuns de interesse, senão nós não estaríamos aqui, mas que tem programas diferentes e que são, enfim, que é importante se reconhecer essas diferenças. Uma linha que eu diria é principalmente desenvolvida aqui, nessa instituição, na Unicamp, que é uma linha que segue um pouco alguns dos caminhos comuns aqui, algumas das correntes francesas, que é uma linha que começa, que sai da CEPAL, passa por Marx e vai dar, de alguma forma, em Keynes, com uma grande importância dada também a Kallek. Quer dizer, esta linha, eu fiz o mestrado aqui nessa instituição há alguns anos atrás também, eu fui da terceira turma do mestrado aqui, nos anos 70, sou mais moço do que o Mário Poças, mas não tão moço assim, infelizmente, mas esta linha, então, é uma linha que, na verdade, não passa pela economia neoclássica, na verdade. Keynes é visto principalmente como um resultado, digamos, da... Eu vou usar o termo insatisfação aqui, sem um sentido muito preciso, mas, enfim, com a demanda por alguma coisa, basicamente, além de Marx. É que isso nos anos 70, se descobria coisas muito interessantes a respeito de moeda em Marx, especialmente no Grundrisse, eu imagino que continue sendo lido aqui nessa instituição, é um livro muito interessante, mas, enfim, é um rascunho, é monumental, e é escrito por um alemão, então é uma coisa difícil de se ler, digamos, voluntariamente, mas é uma obra muito importante, e de certa forma, chega-se a Keynes basicamente pela moeda, efetivamente. Ao mesmo tempo em que se passa também, e aqui era uma influência importante nesta instituição, por Kallek, mas também, quando se chega na moeda, havia, que é uma parte que o Kallek não investiu muito, e que Keynes, então, tinha a sua, digamos, brilhava mais, ou seja, a ideia de incerteza, relação com problemas monetários, levando à questão de instabilidade, ciclos, crises, etc., etc. Essa é uma linha. Que seria uma linha, então, que eu colocaria Marx, Kallek, Keynes, digamos assim, e que eu veria como a principal, posso estar errado, e depois as pessoas que, enfim, eventualmente podem contestar essa caracterização, mas é mais ou menos como eu vejo essa evolução. A segunda linha, eu chamaria, talvez, aqui apenas para frisar um pouco o contraste na raiz, eu chamaria de uma linha Marshall Keynes, que é uma linha que enfatiza as relações, principalmente as relações de Keynes com Marshall, mais do que as relações de Keynes com Marx. Ou seja, vê Keynes, lê a teoria geral, lê o resto da obra de Keynes, em particular o Tratado sobre a Moeda, etc., como uma evolução e, de certa forma, uma superação de preocupações teóricas e metodológicas marshallianas, incluído aqui, inclusive, a questão da incerteza. Marshall chega mais ou menos ao limite do que era possível fazer dentro de, digamos, de uma visão mais ortodoxa. O Marshall, todo mundo obviamente se lembra disso, eu vou apenas apontar aqui, nos princípios de economia, o Marshall distingue dois tipos de processos econômicos. Aqueles processos em que a evolução é previsível para um longo prazo, e que esses eram estudados pelo Marshall, e a forma que, em geral, a gente acaba conhecendo é a teoria da firma. Mas o Marshall também reconhecia a existência de processos que para ele eram imprevisíveis, e que, na verdade, para Keynes depois são exatamente os processos que envolvem incerteza, no qual
Para o Marshall, não se podia dizer nada porque não tendiam a lugar nenhum. E que Keynes, então, recoloca como um objeto de estudo, porque o objeto não era para onde tendem, mas como se comportam os agentes econômicos quando eles não tendem para coisa alguma. Então, comportamentos como preferência pela liquidez, poupança precaucional, comportamento convencional, enfim, toda uma série de conceitos que são introduzidos na teoria geral e que mostram que que incerteza, o comportamento sob incerteza é teorizável. Ou seja, é possível entender esse tipo de comportamento, mas não da forma tradicional. A forma tradicional, ortodoxa, se quiser, é entender um comportamento através do resultado para o qual ele leva. É isso que a gente faz nas análises de longo prazo, nas análises de gravitação, desde equilíbrio geral, a esrafa, etc. A gente tenta estudar como é que as coisas são, conhecendo como é que elas acabam. E o que Keynes levanta na teoria geral é que, na verdade, a gente não sabe como elas acabam, porque é impossível prever isto. Esse é o sentido de incerteza, é o sentido do não ergódico, como o Davidson explicou ontem. Mas nem por isso é ininteligível, e nem por isso os agentes deixam de ser racionais. Como um autor que eu sempre gostei muito, gostava de enfatizar, que era o George Shackle, já falecido há alguns anos, o agente econômico keynesiano, ele não é menos racional do que o agente econômico neoclássico. É o mundo que é diferente. É o objeto dessa racionalidade que muda. Então, que há uma diferença aqui com o pessoal de finanças comportamentais e outras escolas desse gênero. Então, essa segunda linha, e que é uma linha que eu localizaria principalmente no Rio de Janeiro, é a linha que vários de nós vimos desenvolvendo aqui nos últimos 20, 25 anos, e que, obviamente, há uma convergência muito importante em termos do próprio Keynes, da teoria geral, é para onde, de certa forma, as questões convergem, mas as questões são fraseadas de modo diferente, são colocadas, e mesmo, digamos, a hierarquia de respostas, às vezes, é diferente, em função do ponto de partida. E o ponto de partida, então, que eu colocaria essas duas tradições principais. Há várias outras tradições keynesianas existentes no Brasil, com um impacto, talvez, eu diria, um pouco menor, mas essas duas eu acho que têm sido, digamos, em grande parte responsáveis pelo impacto renovado da visão keynesiana neste país, e tem chegado realmente, às vezes, chega a centros que a gente nem sabia que tinha, e o pessoal procura, etc., quer ter contato. Então, se espera que a associação possa fazer isto. Muito bem. Dado isto, quer dizer, nós tivemos alguns eventos importantes nessa sequência. Eu localizaria principalmente as da corrente do Rio de Janeiro, nesse caso, basicamente duas iniciativas que foram importantes. A primeira, em 1987, quando nós trouxemos, naquela época ainda, para a Universidade Federal Fluminense, nós trouxemos o professor Paul Davidson para dar um curso de um mês, de 10 aulas aqui espalhadas por um período de um mês. Foi um programa que teve uma frequência inesperadamente grande, na verdade, várias pessoas vinham, inclusive, de outros estados, etc., e que foi muito importante para abrir uma demanda para uma literatura que, enfim, não estava disponível, aliás, continua, em grande parte, não estando disponível em português, etc. E a segunda foi um grande seminário que nós fizemos em 1997, com a participação, aliás, de vários elementos daqui, o professor Fernando Costa foi um deles, que nós fizemos na UFRJ, e que foi um pouco, digamos, o lançamento público da visão pós-keynesiana no Brasil. Nós trouxemos vários convidados de fora, e nós tentamos, inclusive, parte da ideia era tentar reuni-los aqui, até para homenagear. Um deles é o professor Felipe Arestes, que está aqui na primeira fila, o Jan Kregel, que infelizmente não pôde vir, a Nina Shapiro, o Gary Dimsky, que também tem trabalhado muito conosco, mas que também não pôde vir, o Steve Fazari, e mais um que eu não estou me lembrando nesse exato momento, mas daqui a pouco eu faço justiça. Então, são dois eventos, especialmente o segundo seminário aqui, tornou público, nós tivemos uma cobertura de imprensa, inclusive a Gazeta Mercantil fez uma longa reportagem, naquela época era um grande jornal de economia, eu não sei nem se ele existe ainda, para ser franco, mas existe?
Então, enfim, mas não é tão grande jornal de economia como era. Bom, neste quadro sempre houve, sempre foi, de certa forma, sempre esteve um pouco na mente de todo mundo que participava, a ideia de se fazer uma associação. No início era relativamente simples, eram poucas escolas que cultivavam, digamos assim, essa corrente de pensamento, as pessoas se conheciam, era relativamente simples. Mas, nos anos 90, há uma expansão bastante importante, inclusive se reflete na produção publicada de pesquisadores keynesianos no Brasil, inclusive as primeiras gerações, digamos assim, de pessoas já graduadas nessa nova tradição, vários estão aqui, inclusive o Davi, do tempo que ele tinha um topete bem mais impressionante do que ele tem hoje, o Antônio Carlos, enfim, várias pessoas aqui em Campinas, em outros centros, o João Sixu, que é, enfim, parte da direção do IPEA, junto com o Márcio, e assim por diante. Enfim, houve uma expansão, as pessoas foram trabalhar em várias outras universidades, e aí aparece, então, começa a amadurecer a ideia de que uma instituição poderia ser útil. Eu vejo essa instituição, basicamente, já que o tema, inclusive, era uma agenda, eu vejo basicamente com duas funções. Uma função para dentro da comunidade keynesiana, que é muito importante, e, de certa forma, uma que talvez até seja mais importante, e coincide, inclusive, com uma das recomendações feitas na apresentação anterior, que é para fora da comunidade keynesiana. Eu confesso, inclusive, que eu vejo a segunda até talvez mais, a curto prazo, pelo menos, até mais importante. A primeira é de congregar, efetivamente. Essa talvez seja a demanda mais imediata, é criar canal. É criar um canal para que as pessoas se conheçam, para que possam desenvolver parcerias, para que não fiquem isoladas escrevendo alguma coisa que depois talvez não conheça veículos que possam publicar ou pessoas que possam estar interessadas. E principalmente para promover algo que aqui no Brasil a gente faz relativamente pouco, que são as parcerias, realmente, as coautorias. Que nós temos uma ideia muito individual de parceria, de autoria. Tem uma ideia, desenvolve, manda para algum lugar e fica por isso mesmo. E isso, na verdade, desperdiça um pouco o potencial aqui de autoiluminação, digamos assim, que a gente poderia estar derivando do trabalho acadêmico. E o primeiro passo é que as pessoas se conheçam, saibam o que está sendo produzido, qual é a pólvora que já foi inventada e que não é preciso novamente escrever aquela mesma coisa, etc., etc., que é sempre um risco da heterodoxia, que é o risco do disco arranhado e a gente ficar, enfim, são tão interessantes alguns dos conceitos que a gente tem a tendência, às vezes, a ficar reescrevendo e reescrevendo e reescrevendo e, com isso, ir perdendo a relevância. E a segunda grande característica, eu acho, de congregar é lembrar algo que é essencial especialmente na tradição keynesiana. E aqui a tradição keynesiana, eu incluo Kalec, incluo, enfim, todos os grandes autores dessa tradição, que é a gente não perder de vista que teoria econômica é sobre o mundo. Teoria econômica não é sobre teoria econômica. Quer dizer, às vezes, a gente, por mais, enfim, divertido que às vezes isso seja, de ficar, enfim, explorando alguns pequenos jogos, isso é o que matou a relevância, se é que alguma vez teve alguma chance, por exemplo, dos modelos de equilíbrio geral, e que ameaça outras tradições que vão nessa direção. Quer dizer, a teoria econômica se torna uma teoria sobre ela mesma. E há um risco seríssimo de se tornar, na verdade, um enorme dicionário. Você fica ali discutindo termos e usando os termos para excluir outras ideias, que às vezes são muito próximas, mas tem ali a 18ª derivada, é um pouquinho diferente. Opa, aí já interrompe tudo. E eu acho que essa a função da associação, e isso vai me levar à segunda função, é a gente manter vivo a ideia, e eu insisto nisso, especialmente na teoria keynesiana. Quem conhece alguma coisa da obra de Keynes, em particular, certamente é uma das primeiras coisas que saltam à vista. Ou seja, não só o fato de que Keynes, desde os seus primeiros textos,
o interesse sempre foi o mundo. Teoria é instrumento. Teoria não é um fim. Teoria não serve, enfim, para nos tornar teóricos. Isso, no duro, não serve para absolutamente coisa alguma. Teoria é um instrumento para se entender o que é concreto nisto aqui. E eu acho que a associação teria uma função absolutamente essencial. Primeiro, para manter um pouco de disciplina disto. A gente, quando fica meio isolado, começa a pensar em dicionários, começa a pensar em palavras cruzadas, o que muitos trabalhos acabam sendo. Enfim, coisas muito importantes como quem era o rei da Caldeia, com 5 letras. Quer dizer, ou você escreve um texto de 20 páginas, cuja grande conclusão no final era quem era o rei da Caldeia, com 5 letras, e com a mesma utilidade. Dado isto, a grande função que eu acho, além de congregar, que seria a função para dentro da comunidade, é influenciar a opinião para fora da comunidade. Eu acho que aqui o grande desafio da gente é a famosa frase da baronesa Thatcher, que é o não há alternativa. Que, tudo bem, como Marx apontava no 18 Brumário, as coisas começam como tragédia, acabam como farsa. Começou com a baronesa Thatcher, acabou com Antônio Palocci, mas é mais ou menos a mesma coisa. É a ideia do não há alternativa. Que existe uma teoria econômica e o resto, eu vou tomar aqui emprestado do presidente, a palavra o resto é mágica, o resto é bruxaria. Então, este tipo de coisa, hoje em dia, eu acho que é o grande desafio da visão keynesiana. Na verdade, é o grande desafio de qualquer escola, mas, francamente, as outras que se virem, nós somos aqui keynesianos, essa é a nossa preocupação, e que é recuperar a relevância nesse debate. Hoje em dia, o que existem são contribuições basicamente individuais. Hoje em dia, o que nós temos, enfim, em imprensa, em qualquer desses debates, é a chamada, eu não me lembro quem foi que me apontou, usou essa expressão, que eu gostei muito, que era a síndrome do economista-chefe. Todo grande banco tem um departamento econômico e tem um economista-chefe. Alguns egressos, aliás, dessa instituição aqui, nossos antigos amigos, etc., ou nossos amigos antigamente, não sei até onde manteriam isto, e que, enfim, tem departamentos de bancos cuja função é produzir tabelas todos os dias, e gráficos, e PowerPoint, etc., o que jornalistas, em geral, arregalam os olhos. E aí, quando aquilo fica tudo muito, muito oficial, é sempre a favor, naturalmente, então, tudo, quando isto fica sempre um pouco estranho, alguém telefona e pede a sua opinião, e a maior parte dos jornalistas, inclusive, dizem, eu preciso de uma opinião contrária. E aí você entra com a opinião contrária, quer dizer, aí te dão um paragrafinho para dizer, ao contrário de todo mundo que falou antes, aí... E isto é essencial. Eu acho que a ideia de que heterodoxia é excentricidade é algo que se estabeleceu, se enraizou. A gente, às vezes, até se diverte com isso, porque nos convidam para seminários, eu posso ir sem gravata, por exemplo, porque eu sou excêntrico. Eu fui convidado como excêntrico, então não tem problema. Mas isto significa, por outro lado, que se tem a influência de um excêntrico. Alguém que, enfim, põe a mão na comida ou algo do gênero, mas que não é para fazer a mesma coisa. Que e a função da associação, eu acho a função central, como eu vejo, seria exatamente superar isto. É um pouco o efeito que nós temos aqui, e que, na verdade, é muito maior, porque muitas pessoas realmente não puderam vir aqui, é mostrar que isso, na verdade, não é... enfim, na minha juventude, na verdade, na minha infância, havia um seriado muito popular de televisão, que eu não sei se a maior parte de vocês certamente não chegou a ver, que o seriado chamava-se National Kid. E os vilões desses seriados eram os incas venusianos. E o nosso desafio é deixarmos de ser os incas venusianos e podermos entrar no debate real. E, neste caso, eu gostaria de frisar, encaminhando aqui para o final, uma das recomendações que eu acho que foram feitas aqui e que eu acho muito importantes,
que o que é muito importante, na verdade, eu quero frisar isto, é que nós tenhamos uma visão includente. Quer dizer, não é algo do, enfim, a casa da mãe Joana ou qualquer coisa assim, e eu estou aqui curioso para saber como é que vão traduzir essa expressão, mas tudo bem. Não vai fazer muito sentido se a tradução for literal, mas... Mas, nesse sentido, eu acho que é... Depois eu traduzo para os amigos o que eu disse, não tem problema. Eu acho que é muito importante que se tenha isso, é uma sugestão para a discussão que virá amanhã, inclusive, o que é o critério, digamos assim, para se fazer parte de uma associação dessa natureza. E aqui eu gostaria só de dizer duas coisas, e com isso eu vou encerrar a minha apresentação. Primeiro é o seguinte, consistente, digamos assim, com a ênfase que eu estou sugerindo em política econômica, eu gostaria de sugerir que o critério definidor aqui do que é ser keynesiano, do que é uma visão keynesiana e que inclua outros, na verdade, siga uma sugestão feita pelo próprio Keynes no último capítulo da Teoria Geral, que é suficientemente, inclusive, genérico, eu acredito, para congregar quase todas, e eu digo quase porque pode haver alguma que eu tenha esquecido, visões keynesianas. Keynes, no último capítulo da Teoria Geral, aquele capítulo que tem um título comprido, As Consequências Filosóficas, etc., etc., Keynes diz o seguinte: existem dois problemas centrais numa economia empresarial moderna. Um problema é o excesso de concentração de renda, que, segundo Keynes, é excessiva no sentido que ela não obedece a nenhuma funcionalidade do sistema. Não é o lucro do empresário schumpeteriano, não é a remuneração do animal spirits. Em particular, Keynes acentua em vários textos, é resultado de herança. Isso não tem nada a ver com uma economia capitalista. A ideia de que você já nasça lá na frente, etc., não tem nada a ver com animal spirits, não tem a ver com espírito inovador, tem a ver com o acidente de onde você nasceu. Não tem nenhum papel na explicação do dinamismo que economias capitalistas mostraram, afinal de contas, enterraram grande parte das alternativas, e, portanto, há um excesso. E este excesso, Keynes sugeria que fosse atacado e, aqui, de certa forma, como um predecessor importante da tradição social-democrata moderna, o instrumento era a política de taxação e de provisão de bens públicos. Resumindo, impostos progressivos, provisão de bens públicos. E isto era o grande instrumento, digamos assim, de redistribuição de renda. Então, há um diagnóstico de um problema. Este problema reaparece, o problema de concentração de renda, era uma preocupação importante no Kalec, por exemplo. E, em grande parte, a saída também é a mesma, é usar taxação. E o segundo grande problema também é comum aos dois, que é a incapacidade de uma economia empresarial em garantir a plena utilização do potencial produtivo da economia. Porque eu estou usando uma frase um pouco mais empolada, do garantir o pleno emprego, porque vai além, de certa forma, do pleno emprego, especialmente quando nós pensamos em economias em desenvolvimento, como a nossa, em que a questão de como garantir o pleno emprego, na verdade, é a questão de como garantir o crescimento econômico, já que é uma economia onde a população disponível para trabalho continua crescendo e que isto coloca, então, na verdade, garantir o emprego é garantir o emprego crescente. Não adianta garantir simplesmente o emprego. E, para este segundo problema, novamente, a saída proposta por todas as vertentes aqui de economia keynesiana é um Estado ativo, seja como regulador, mas seja, na verdade, como um Estado participante da economia. O participante como é um dos grandes temas da teoria econômica, não quer dizer assumindo a atividade produtiva. O quadro de que se parte é de uma economia empresarial, de uma economia capitalista, se a gente quiser usar o termo. Portanto, como o próprio Keynes dizia, uma tradição meio conservadora e meio radical,
mas com o Estado ativo. E recuperar a ideia do Estado ativo, especialmente no Brasil, vai ser provavelmente o desafio central desta associação quando estiver operando e quando estiver, digamos, divulgando o pensamento dos seus participantes. Isso por várias razões. No final dos anos 80, em todo o continente, especialmente Brasil, Argentina, México, começa a grande onda liberal, que prossegue até hoje, que não só criticou a participação do Estado na economia, mas que também teve muito sucesso, e isso é um problema que nós sempre temos que enfrentar, que foi o grande sucesso de economistas liberais em associar a ideia de Estado ativista e planejamento a regime militar. E isto, aqui no Brasil, enfim, economistas como Gustavo Franco, em particular, que é muito ativo na defesa dessa ideia, enfim, é um peso que tem que se carregar. Cada vez que se fala em plano, alguém se lembra do general Geisel, se lembra do regime militar, etc. Esta associação é totalmente oportunista, porque, enfim, há vários exemplos de planejamento fora do regime militar, mas que é areia nos olhos que tem que ser removida. Então, em resumo, me parece que o que deveria congregar a associação seriam basicamente essas três ideias, ou seja, de que há dois problemas centrais que nos preocupam e há um instrumento central de solução. Há o problema central do excesso de concentração de renda, que se era uma preocupação para Keynes na Inglaterra, imagine para o Márcio aqui no Brasil, quer dizer, que produz nessa área há muito tempo. O segundo problema é o nosso problema clássico, que é a questão do pleno emprego, e que aqui se desdobra na questão do crescimento. E a terceira é a questão do Estado. Principalmente aqui, naturalmente, nas condições presentes, que complicaram muito a vida de quem quer que trabalhe, mas, por outro lado, abre um campo de reflexão, inclusive teórica, fascinante, que são as condições presentes de, por um lado, um enorme setor financeiro, no nosso caso, muito sofisticado, muito ágil, na defesa dos seus próprios interesses, especialmente depois de todo esse período de liberalização e desmontagem de controles de capitais, de liberalização de mercado, desde o final dos anos 80, e, naturalmente, com o enorme grau de integração comercial e financeira, também característico deste período. Eu gostaria, então, só para finalizar, por outro lado, chamar a atenção para uma coisa que me pareceu muito interessante, especialmente desta, enfim, do ponto de vista desta preocupação de congregar e ser politicamente agressivo, na verdade, na superação da ideia da excentricidade, etc., que é o nome que está sendo proposto aqui, que é o Associação Keynesiana Brasileira. É óbvio que a maior parte dos membros, se imagina, serão economistas, mas eu fiquei satisfeito, inclusive, de não ser a Associação de Economistas Keynesianos Brasileiros. Esse é um debate extremamente importante para politólogos, por exemplo. A questão do pleno emprego, o texto que eu, pessoalmente, nos últimos anos, por sugestão do meu coautor em alguns textos, Rúlio López, sobre o pleno emprego e por que o pleno emprego desapareceu do cenário, é exatamente de um cientista político, Walter Korpi, que eu não sei exatamente de onde ele é, qual é a origem dele, depois o Rúlio pode... De onde? Ele é sueco. E que são textos extremamente interessantes, que nos deu, aliás, a oportunidade de discutir em três textos em autoria conjunta exatamente a questão da política de pleno emprego, e que, na verdade, veio da ciência política. E que, no entanto, enfim, quando a gente pensa em pleno emprego inevitavelmente altera as relações de força entre os grupos sociais, etc. Portanto, é uma questão política. Aliás, o próprio Keynes, nos anos 40, lembrava disto, que o que acontece com salários, etc., depois que o pleno emprego for consolidado, se tornaria um problema político, da onde vem a preocupação com política de rendas e outros instrumentos desse tipo. Então, eu fiquei satisfeito. Eu não sei até que ponto foi um acidente, foi para a sigla ficar com três, foi para ficar com três palavras só ao invés de quatro, mas se foi, foi a mão invisível guiando a associação
na direção correta, e eu espero, torço muito para que amanhã na Assembleia, inclusive, se mantenha o nome. Obrigado. Pode começar, né? Bem, eu na realidade, vou fazer uma pergunta para o Edwin, mas antes só fazer um comentário para o Cardinho, né, dizer, eu acho que não foi a mão invisível, né, querido? Quer dizer, a ideia da associação é uma ideia realmente de congregar, né, pessoas de diferentes áreas, não só da área de economia, né, e realmente tem intenção explícita, e isso vai estar constado no estatuto, né, social da associação, que nós iremos apresentar amanhã. Tá? Então, queremos trazer cientistas políticos, sociólogos, né, diferentes áreas. A minha pergunta para o Edwin, naturalmente, eu particularmente estou muito interessado na experiência, já estive várias vezes, né, em atividades junto com a DEC na França, e gostaria que o Edwin, né, pudesse aqui compartilhar conosco, né, a experiência da DEC. E se eu relatasse um pouco, com um pouco mais de detalhes, as atividades que são desenvolvidas pela DEC, que você mencionou rapidamente, mas que pudesse detalhar, né, as atividades que são feitas normalmente, e um pouco uma discussão que nós estamos tendo, se nós vamos fazer a filiação de somente indivíduos ou de instituições também. Né? Eu vi que, na sua apresentação, a DEC faz filiação também de instituições, de centro de pesquisa. Né? Gostaria que você falasse um pouco sobre isso também. Obrigado. É uma sugestão, não vou poder estar aqui amanhã, e também gostaria de ouvir a sua opinião, Carpim. Como ponto para a associação, a questão da liberdade, porque eu lembro-me do Skidelsky falar que, no mundo de decadência de valores liberais, o Keynes definia liberdade como ausência de medo. Então, que, assim como Hobbes via no medo o ponto de partida da sua definição de liberdade, o Keynes também via no medo do futuro, o medo do desemprego, o medo da incerteza do que seria o futuro, a pior das condições para o ser humano. E, nesse caso, os liberais, se fossem espertos, seriam todos keynesianos, porque a única garantia de defesa da liberdade é justamente a salvação pela intervenção. Nesse caso, eu queria ouvir a sua opinião, ver se esse ponto seria interessante, porque eu acho que tem apelo político. Luiz e Alan. A minha pergunta é para o Edwin. É mais assim, um pouco no final da apresentação do professor Fernando, né? A questão da política econômica, né? De que nós temos uma preocupação com a questão de política econômica. Até que ponto a associação francesa, né, em termos de influiu no processo político-econômico francês? Pergunto, porque hoje, por exemplo, vocês têm o Banco Central Europeu, toda aquela crítica que um dos mencionados, o Alain Praguès, faz uma crítica muito interessante sobre isso, mas até que ponto essa associação, em termos de política econômica, influenciou na política econômica francesa e da sua criação, assim, para ver a experiência? Obrigado. Bom, vou ser relativamente breve. Uma observação, uma pergunta que gostaria de fazer para os dois, as duas pessoas que apresentaram. Bom, primeiro, fiquei feliz, morei mais de 30 anos na França, tive que passar 20 anos no Brasil para saber que tem toda uma corrente pós-keynesiana importante na França. Então, realmente, eu com muito prazer que Edwin me falou ontem e hoje que tem todo esse movimento pós-keynesiano na França, e realmente eu acho que, quando estava fazendo meu doutorado, não tinha tanta força. Agora, uma coisa que gostaria de colocar para as duas pessoas que apresentaram, Edwin, com toda a razão, enfatizou, bom, a muitos economistas, o fato que muitos economistas da escola da regulação têm muito a ver com o keynesianismo. Eu concordo plenamente. Eu acho que toda a dimensão institucional, porque eu falo da escola da regulação, tem muito, seria uma continuação, uma complementação da abordagem pós-keynesiana. Eu acho que tem várias linhas, várias pontes possíveis
com o pós-keynesiano é uma certa concepção do, de uma certa forma de institucionalismo. Eu tenho um comentário, pergunta para o Fernando, justamente por causa do propósito que eu também identifico como principal, que é o de criar uma base institucional para intervenções no debate sobre política econômica ou política social no Brasil. E se a ideia, com esse propósito, é de ser inclusivo, includente, e inclusive de extrapolar a disciplina da economia para incluir pessoas de outras disciplinas acadêmicas e, eventualmente, também de fora da academia, né? Se a associação do nome da associação com o Keynes não é restritiva nesse sentido. Pensando, no caso da economia, no fato de que existem diferentes correntes de pensamento que podem aceitar essas ideias, que eu também considero como básicas, sem necessariamente gostar muito do rótulo keynesiano, né? E isso vale ainda mais para fora da economia, em que esse rótulo não é costumeiro. There's an old Arab motto: the enemy of my enemy is my friend. And it's a very dangerous motto, actually, because and I think the last speaker was in some way reflecting that problem. We would like, there's a difference between a coalition and an association. There may be people who have lots of different views, but they're all anti-neoclassical or anti-capitalist or what have you. And so they can form a coalition to be against. But when you ask them what they're for, then you get a myriad of answers. And that is defeatist, because then, what will happen is the newspaper will play one heterodox against the other. Well, he said, and she said, and they don't match. So you have to be, if you're going to form an association, you have to agree that there is at least a common ground. See? I mean, just take Marx versus Keynes. Marx thinks that the problem is the power structure. Now, Keynes didn't deny power has something to do with it, but his argument was that the entrepreneurial system can be moderated, and that it was not the role of government, be it active, to control the production facilities, etc. Because he believed in a market economy, but in a regulated market economy. So if you get a Marxist and a Keynesian together, and they're both attacking free trade, you're going to get entirely different answers. And that makes it easier for the free trader to play one against the other. So I think the answer is, when you have this association, you must agree on at least certain basic agreements. Should the activist state be nationalize all industries? If you nationalize an industry, what is the reason why you nationalize it and not leave it to private enterprise under some sort of government regulation? So all I say is, be very careful about it. It's nice to have everybody in the same tent, but if you're all talking different languages, then it becomes a Tower of Babel. And let me tell you, just personally, Jim Tobin and I once had a discussion. Some of you may know I wrote some rather nasty things about the Tobin tax. And Jim came to me and said, why don't we agree to stop attacking each other? We know that it's the new Keynesians that are wrong, and we know what the true Keynes is. And I said, well, that's very nice, Jim. We'll attack the new Keynesians. But some problem will come up, a new problem, and your theory will tell you to do X, and my theory will tell you to do Y, and then how do we maintain a united front? So you have to have at least a common ground. And that's what an association is, as opposed to a coalition. I just hope you keep that in mind. No problem having a coalition, but make sure even in the coalition you agree on certain basic principles. Like money, not neutral. Okay.
I would like to precise what ADEC do today. There's five important aims in the activity of the ADEC. The first one I explained is to organize a conference, an annual conference, but sometimes it's twice in a year, but at minimum one, because as I explained, we are we are in a lot of universities, and not only in one. There's not a real leader, a university leader in the post-Keynesian field in France. So with Bordeaux, Dijon, Grenoble, Lille, you must to find a place every year. It's the first objective, and important. The second one, linked with the first, it's to publish some post-Keynesian books or issues on special issues of review. And in general, of course, these special issues came after a conference. And it's important to publish and to propose some new specific issues for the French post-Keynesian. Then this third aim, and it's close from the first and the second, it's to make some proposal, some agenda for the French post-Keynesian to focus on this point and on another point. For instance, now we try to develop the stock flow consistent approach, but before it was some approach on the history of thought around the reception of the general theory in 37. And yeah, because when you make this proposal, you make generally this proposal during one conference, you can to publish a very a book with more bigger coherence, you know, with him. And it's good also to concentrate our efforts on one subject at one moment, because we are not a few. And if we compare with the neoclassical economics, there are a lot of people. If you read only on the on Taylor rules, for instance, there are 10 or 15 papers by week only on this subject. In the world, that's a lot of publication. It's impossible for the post-Keynesian. So it's better to put the focus on an objective, a specific objective for 1 year, and a lot of people work on this. And perhaps on the last, only one point on that, it's true that the Marxist approach and the Keynesian approach are very different. But now in France, it perhaps is difficult, because it's not a dream in France to nationalize the industry, because we did that in 81. And it was perhaps not a good industrial idea. It's not once a good idea for the industry, but it was a very good idea for the finance of the state. Because when the state nationalizes industry, they pay a few, not a lot of money for all this industry. And when all these industries were privatized after, they privatized with a very good price. So it was very good for the finance of the state. So perhaps it's a solution to resolve the debt of the state. You nationalize with not a good price, and after you sell the capital with a very high price. Then, you know, now the Marxist in France, it's not a demand from the not perhaps from the Marxist, but from the regulationist school, for instance. It's not a demand to nationalize the industry in France. So on this point, we can discuss with no problem together. They want to make some regulation in state, and we want to make some regulation. And the regulation is not to nationalize the industry. So it's okay now. And we work together on. Really, when we are with the regulationist economists, we are we agree on perhaps 90% of the thoughts. Perhaps we have some difference because, of course, the post-Keynesians are more on the short term, on the Marxist approach is more on the long term. But it's good for us because they give some ideas for us for the long term, and perhaps we can give to them some ideas for the short term. So it's not a problem to discuss with them. Thank you. Começando pela observação da Inês,
Eu acho que, na verdade, o que você deu foi exatamente um dos exemplos do que poderia ser uma questão de interesse, digamos assim, de outras tradições de ciências sociais, que seja que é, digamos, convergente com a preocupação keynesiana. Há uma preocupação meio que salta à vista quando se lê Keynes, do ponto de vista, digamos, da política em Keynes, é que Keynes, efetivamente, ele assume a liberdade de indivíduos, etc., isso é uma premissa. Por outro lado, Keynes tem uma visão platônica da política, ele tem uma visão do governo de técnicos. Na verdade, quando nos anos 30, quando se cria o conselho, uma espécie de conselho de assessores econômicos no governo inglês, Keynes tem uma reação extremamente entusiasmada, dizendo que, enfim, que ele esperava muito, exatamente, desta mudança de, digamos, de qualidade nos argumentos e nas decisões de política econômica. Como é que se conciliam as duas coisas não é simples, na verdade. É uma questão muito complicada de você ter decisões, e passa pela questão, inclusive, da independência do Banco Central e outros órgãos, lá que, como de outros... outras esferas de decisão, como que você concilia as duas coisas? Como que você concilia a visão da liberdade individual como um valor central, ao mesmo tempo com a ideia de que governo é, de certa forma, uma função especializada, que não é uma área de palpites, é uma área de técnica, num certo sentido. Agora, isto me parece que é um problema em aberto, é um problema exatamente que convidaria, talvez, pessoas da tradição de ciência política a se interessarem. Eu só discordaria da sua dúvida final, por que liberais não se interessam? Na verdade, liberais se interessaram por isto. E, em grande parte, é isso que explica a diferença do sentido do termo liberal nos Estados Unidos, por exemplo, e liberal no continente europeu. O liberal no continente europeu é o Hayek. Liberal nos Estados Unidos é o Franklin Roosevelt. E um dos grandes discursos do Franklin Roosevelt, que era o chamado discurso das quatro liberdades, era exatamente, uma era a liberdade religiosa, a outra a liberdade política, etc. A quarta liberdade era o que o Roosevelt chamava de freedom from fear. E aí ele definia uma série de medos que ele queria liberar. E um desses medos era o desemprego, o medo da velhice desamparada, enfim, e para isso a criação de um sistema de previdência social, e assim por diante. Na verdade, se poderia dizer, em termos keynesianos, enfim, das quatro incertezas fundamentais, ou qualquer coisa assim, mas o fundo do discurso Roosevelt e de toda a tradição liberal americana, que infelizmente morreu com Lyndon Johnson, né? Não tem nada a ver com Clinton, nada desse tipo, e aparentemente não está sendo revivida. Mas é exatamente a tradição que explorava um pouco isto, ou seja, de que a preservação da liberdade individual envolve, inclusive, esses aspectos, ou seja, aspectos não apenas, digamos, da limitação do governo, mas, na verdade, de uma atividade do governo, a garantia da segurança contra esses temores. Há, inclusive, um movimento que me parece, basicamente, advogados, pelo que eu entendi, eu não tenho muita certeza, que era exatamente pela uma nova Carta de Direitos, um novo Bill of Rights nos Estados Unidos, que era exatamente concretizar a proposta, o discurso das quatro liberdades, foi o último grande discurso do Franklin Roosevelt. Se eu não me engano, foi o último discurso de posse dele em que ele lançou essa ideia, estou citando de memória, posso estar errado. Mas seria a ideia exatamente de garantir, como o primeiro Bill of Rights, que garante direitos políticos, garantir esses outros aspectos do freedom from fear. E isto, na verdade, é inteiramente compatível com a visão política que tem Keynes. Mas há um problema, realmente, de compatibilização entre a abordagem platônica, que é intrinsecamente elitista, com a visão da liberdade individual, etc., que tem que ser resolvida. E que é uma questão interessante. A questão de instituições, na verdade, que o Alan levantou, é uma parte central do pensamento do próprio Keynes, na verdade é uma parte central do pensamento do Marshall.
os princípios de economia, até pela diferença, não dá tempo aqui de elaborar esse tipo de coisa, mas é muito interessante quando você olha os elementos de economia pura do Walras, no primeiro livro, no primeiro conjunto de capítulos, Walras coloca, e era a visão dominante, que o paradigma de ciência para a economia devia ser a física. E por quê? Porque é a histórica. Isso era uma coisa que se acentuava muito, a diferença entre ciência e o que na época se chamava de arte, que hoje em dia a gente chamaria de política, de intervenção. Então, entender é conhecer os eternos. Então, por exemplo, lei da gravidade não depende do período. Para intervir, ou seja, para a arte, você precisa das características específicas de um período. Mas isso não é ciência, porque é transitório, muda com a história. Essa era a visão de Walras, é por isso que ele vai buscar o consumidor, na verdade, praticamente o quê? O cidadão que é expulso do paraíso, está nu e tentando, enfim, viver do suor do seu rosto. Quando você olha o primeiro capítulo dos Princípios de Economia do Marshall, Marshall diz que o paradigma da economia é biologia. E tem que se lembrar da época em que foi publicado. Biologia ali é Darwin, do qual o Marshall, aliás, foi um apoiador entusiasta, embora ele fosse muito reacionário em todo o resto. Então, essa ideia de transformação histórica e institucional é intrínseca, ela faz parte. O que não quer dizer que o keynesianismo seja institucionalista, porque institucionalismo é uma corrente específica. Então, há um overlapping, há áreas de interesse comum, mas é uma corrente que coloca as suas próprias premissas e, portanto, é dialogável, mas não é exatamente a mesma coisa. O que me leva à última observação, porque o Davi e o Paul colocaram mais ou menos posições inversas. O Davi preocupado em entrar mais gente, e o Paul preocupado em não entrar tanta gente assim. Mas era mais ou menos o mesmo tema. Eu não sei, aqui, na verdade, a minha disposição seria um pouco empirista. Começar e ver se o que acontecer for muito includente, ou seja, se entrar gente demais, provavelmente vai acontecer como a Summer School em Trieste. Em 4 ou 5 anos, os participantes brigam entre si e a homogeneidade resulta automaticamente pelo fato de que metade vai embora. E eu acho que há alguns pontos de partida comum, e o que eu sugiro e o que eu tentei sugerir aqui seriam exatamente esses. É o diagnóstico da tendência ao desemprego, da tendência à concentração de renda, e a ideia do Estado ativista. Realmente, o Estado ativista como? Bom, isso é uma questão a ser debatida. Mas, nesse sentido, o próprio Keynes daria uma visão, digamos, bastante pragmática disso, né? Mesmo a nacionalização de indústrias, a discussão dele sobre a indústria do carvão na Inglaterra, Keynes defendeu a nacionalização. Não era um instrumento de política normal, mas se tivesse que ser, que fosse, não parecia ser algo... quer dizer, nenhum instrumento, em princípio, estaria excluído, dependendo do problema que se sofresse. Obviamente, a partir da teoria geral e do diagnóstico do desemprego involuntário, etc., a preocupação seria principalmente com a questão do desemprego. Agora, eu acho que eu não compartilharia aqui muito da preocupação do Davi, pela razão de que o nome Keynes é um símbolo. E mais do que, quer dizer, e é um símbolo, não é um símbolo, é um símbolo de algumas ideias mais ou menos precisas, que são aceitas por outras, algumas tradições, que são próximas em alguns aspectos, como Kalesky, etc., e não são aceitas por outras, e que, portanto, eu acho que essas outras tradições realmente não teriam por que se congregar aqui. Elas, enfim, seriam muito diferentes do que se faz. E mesmo para outras ciências, Keynes é uma referência, da mesma forma que autores como o Max Weber não define correntes de economia, mas é uma referência central para quem se preocupa com economia. Ou seja, eu posso ser um economista que me filie a uma associação weberiana brasileira, por exemplo, independentemente do fato de que ele não é uma referência na minha disciplina, mas que são ideias que eu conheço, que eu em grande medida subscrevo, e não teria nenhum problema em
enfim, me associar a esse tipo de debate. Eu acho que daqui, do ponto de vista daqui, é óbvio que Keynes é, antes de mais nada, uma referência econômica, mas ele coloca questões centrais que preocupam a grupos ou a pesquisadores individuais de outra tradição. Se quiserem participar dos debates, etc., eu não vejo por que não. Então, na verdade, a minha ideia aqui, a minha proposta é, de qualquer forma, há um ponto em comum. Quer dizer, aqui no Brasil, nós já temos, na verdade, uma associação que chama Sociedade de Economia Política, por exemplo, que é principalmente voltada a autores em que Marx, por exemplo, é o começo e é o fim. Aqui nós teríamos uma... Quer dizer, pleno emprego não é uma preocupação marxista. Por exemplo, o Estado ativista também não, porque Marx não acreditava na eficiência desse tipo. Aliás, nem era o conceito de eficiência aqui, para ele não fazia muito sentido. Então, na verdade, quando a gente diz as diversas tradições, é no sentido de que muitos de nós vieram de outros autores e fomos parar em Keynes ou algum autor similar. Mas eu acho que, neste caso, o funil keynesiano realmente seria importante. Eu acho que, mais amplo do que isto, por exemplo, aí realmente nos condenaria a 2 ou 3 anos de conflito e aí a um fracionamento indignado. Na minha juventude, eu fiz parte de partidos de esquerda, esse era um dos esportes prediletos. Cresce, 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 sim, era um pouco como o processo de reprodução celular, etc. E, nesta altura da vida, eu confesso que chega.